Cheguei, lindeusas da minha vida, e olha só o que que eu tenho aqui, um chá poderoso que a gente vai adicionar em uma garrafa, não é preciso guardar na geladeira. Esse chá vai te ajudar a emagrecer, acelerando o seu metabolismo e ajudando aí nessa fase que a gente tá guardadinho em casa. Mas lembrando que é muito importante você também cuidar da sua alimentação, beber bastante água e fazer algum tipo de exercício em casa. Mas mesmo estando paradinha, esse chá ajuda demais você a perder peso e desinchar. Filó do céu, o meu aqui já está pronto porque eu preciso dele frio para eu colocar na garrafa, certo? Os ingredientes são poucos. Nós vamos usar a canela, certo? Um pau de canela, uma colher de sopa do cravo da Índia. Esses juntos para acelerar o seu metabolismo, desintoxicar o seu organismo e fazer com que você perca peso mais rápido, é incrível a mistura. E quando a gente colocar ainda um sachê de chá verde, mais outro sachê de chá verde e limão, será a mistura perfeita, né? Então, olha só, o sachê de chá verde, eu não mostrei a caixinha, porque senão as pessoas falam, pode ser só dessa marca que você está mostrando, Filó? Não. Já vou te ensinar a fazer essa receita e você vai precisar também de uma maçã com casca, ó, lavadinha e picadinha, e a minha já está na garrafa. Você vai aprender a fazer essa bebida poderosa para ajudar você a emagrecer, mas não se esqueça de consultar o seu médico de confiança. Hipertensos, lactantes, gestantes, se você tem algum problema alérgico, é extremamente importante você consultar o seu médico antes de ingerir qualquer coisa, não se esqueça disso. Já se inscreva, ative o sininho, deixa aquele like, se inscreva no canal, quando ativar o sininho, clique em todas as notificações para você receber todos os meus vídeos. Olha só, esse chá é muito fácil para fazer. Você vai precisar de 1 litro de água fervida já. Então, ferveu a água, desligou o fogo, você vai lá na canequinha que você ferveu a água, vai colocar 2 sachês de chá verde lá dentro, olha aqui, o meu já está aqui dentro. Você vai colocar 1 colher de sopa do cravo da Índia, certo? 1 colher de sopa do cravo da Índia. 1 pau de canela, tudo ali dentro daquela água que já foi fervida, certo? Então, vamos recapitular? Você vai colocar 2 sachês, certo, de chá verde. Você vai colocar 1 colher de sopa do cravo da Índia, 1 pau de canela, certo? E o limão, o suco de 1 limão, você vai reservar, não vai colocar ainda. Então, olha só, colocou a água, colocou o cravo, colocou o pau da canela, colocou o sachê de chá verde, você vai tampar e vai esperar 20 minutos. Depois de 20 minutos, ele já vai estar friozinho, lembrando que ele precisa esfriar pra gente pôr na garrafa, certo? Depois de 20 minutos, você vai colocar o limão, certo? Vai jogar o limão aqui, certo? Joga o limão, espere mais uns 3 minutinhos, certo? Aí você vai mexer, olha aqui, ó, você vai mexer, certo? Com o limão. E você vai pegar uma maçã cortadinha, bem higienizada, com casca, e vai picar uma maçã grande. Se for pequenininha, você pica 2. Você vai pegar uma big, assim, 1 litro, ou uma garrafa, ou um vidro que você tem, 1 litro que você tem de tampa aí, e você vai higienizar e vai pôr a maçã picadinha, certo? Aqui, a minha já está aqui. Aí, o que que nós iremos fazer? Nós iremos coar, certo, esse líquido, ó. Vamos jogar tudo aqui dentro. Peraí, só um pouquinho, é isso mesmo. Aí, você pega um funilzinho e você vai colocar aqui na garrafa. Filó, posso coar? O ideal é você coar na hora de beber, certo? Cada vez que você for beber, você vai coar. Você vai tomar essa bebida por 2 semanas seguidas, começando de manhã em jejum, certo? Comece de manhã em jejum, deixa eu pôr aqui, está indo. Comece de manhã em jejum e vai tomando ao longo do tempo. Procure tomar uns 30 minutos, 40 minutos antes das principais refeições, certo? Está indo, deixa eu tirar esse chazinho aqui. Depois eu coloco ele, porque ele está atrapalhando passar pelo funilzinho, certo? Aí coloca aqui, ó, dentro da garrafa, certo? Aí você vai tampar, não precisa colocar na geladeira não, ok? Não precisa colocar na geladeira, eu já vou mostrar pra vocês como que ficou, certo? Eu fiz a mais, essa biga é uma biga aqui de 2 litros, né? 1 litro aqui de 2 litros. Eu fiz a mais porque aqui em casa, meu filho, quando eu falo que eu
tô fazendo alguma coisa, todo mundo quer, é chá, é suco detox. Aí, o que que você faz? Tirou aqui, ó, você vai trazer aqui e vai pôr a canelinha, o cravinho, ó, certo? Você faz assim, e aí você puxa com a sua mãozinha mesmo, bem limpinha, certo? E coloca aqui os cravinhos, certo? Coloquei aqui os cravinhos, certo? Vou colocar aqui o pauzinho de canela que tinha caído, entre ali, certo? Vou deixar aqui nessa garrafa. Se você tiver um vidro com tampa, assim, uma jarra com tampa, certo? Você põe e põe na jarra. Lembrando que não precisa guardar na geladeira, ok? Aí, o que que você vai fazer? Você vai deixar ali aquela água e beber ao longo do dia. Olha aqui como é que fica. Filó do ser da terra. Que coisa mais bonita, que coisa mais boa. Olha isso, gente. Gente, isso aqui é vida. Isso aqui é vida. Faça aí 2 semanas seguidas. Comece a beber de manhã em jejum. Não esqueça de beber água também, que nada substitui água no seu organismo. E de cuidar da sua alimentação. Você vai ver o tanto de peso que você vai perder com essa bebida. Mas lembrando que é muito importante deixar as guloseimas de lado, faça uma reeducação alimentar. Quando a gente fala reeducação alimentar, parece uma palavra tão difícil, né? Gente, é deixar de comer bobagem. Você toma refrigerante, você toma muita bebida alcoólica, você come muita farinha branca, pão, bolacha, você come bolacha recheada, essas coisas. Coma comidas saudáveis, uma carninha, uma proteína, saladinha, leguminhos. Gosta do arroz com feijão? Não consegue ficar sem? Põe um potiquinho de arrozinho, um potiquinho só de feijão, tudo de pouquinho. Menor quantidade é saúde garantida, não extrapole. E agora está friozinho? Adere aí às sopinhas, né, que são mais leves, uma dieta mais líquida, os chás, como por exemplo esse. Lembrando que não precisa colocar na geladeira e precisa esfriar para colocar numa garrafa, certo? Ou numa jarra de vidro. Lembrando que precisa estar frio, não precisa levar a geladeira, não. Reserve lá, tome o dia todo, no outro dia faça um novo. Combinado? Gostou da receita? Compartilhe agora no seu Facebook. Compartilhe também nos seus grupos de WhatsApp. Corre lá no meu Instagram, agora está Coisas de Filó Oficial. Coisas de Filó Oficial, só está faltando você. Não esqueça de me dizer aqui nos comentários de onde você tem me assistido, que eu quero sempre te conhecer melhor. Se inscreva, ative o sininho, enche de like, vem ser feliz comigo. Corre no meu Instagram agora que eu estou te esperando lá. Coisas de Filó Oficial. Eu amo vocês. Bye!